Há amores que o tempo não apaga. Há pessoas que, mesmo longe, continuam morando dentro da gente, como uma canção que nunca deixa de tocar, mesmo quando o som parece ter cessado. Mesmo longe, ainda é você que mora em mim. Essas palavras ecoam dentro do meu peito como uma confissão silenciosa, uma verdade que o coração insiste em repetir, mesmo quando a razão tenta negar. Fecho os olhos e no fundo da minha mente é o seu rosto que o silêncio insiste em desenhar. Os contornos da sua expressão, o jeito doce do seu sorriso, o brilho dos seus olhos. Tudo volta, mesmo que o tempo insista em afastar. As horas passam devagar quando a saudade decide fazer morada. Cada uma delas carrega um pouco do que fomos, um pouco do que deixamos de ser. O relógio marca o tempo, mas o coração vive preso em outro compasso, aquele onde o amor ainda existe, mesmo que a distância tente desbotá-lo. Às vezes penso em te mandar uma mensagem. As palavras se formam na cabeça, os dedos quase tocam o teclado, mas algo me impede. Não é medo, nem orgulho. É só o receio de abrir de novo a ferida que o tempo tenta cicatrizar. Então eu apenas olho o céu e imagino que talvez, em algum canto desse mesmo instante, você também esteja olhando para ele. E de alguma forma, nossos pensamentos se cruzam, mesmo sem aviso, mesmo sem intenção. A distância não apaga o amor. Ela apenas o transforma em lembrança. E quando a lembrança é bonita, o coração nunca esquece. Você ainda está presente nos pequenos detalhes que compõem meus dias. No café que esfria antes do primeiro gole, porque eu fico perdida em pensamentos. E sempre acabam levando até você. No perfume que o vento traz, sem aviso, e me faz virar a cabeça, achando que é você que passou. Na música que toca do nada e parece sussurrar o seu nome, como se o universo conspirasse para não me deixar esquecer. Amar à distância é um exercício de fé. É acreditar em algo que os olhos não veem, mas o coração sente. É aprender a abraçar com o pensamento, a conversar com o silêncio e a confiar que o amor não precisa estar perto para ser verdadeiro. Aprendi que o silêncio também fala. Às vezes ele grita, outras apenas sussurra, mas sempre fala de você. Nos dias de sol, ele fala com saudade. Nos dias de chuva, ele fala com ternura. É um diálogo que só o coração entende, porque o coração tem o dom de guardar o que os lábios não dizem mais. Mesmo sem te tocar, ainda sinto você em cada parte do meu dia. Você está nas coisas simples, nas pequenas distrações, nos momentos em que o mundo parece parar. Está nos meus sorrisos sem motivo e também nas minhas lágrimas escondidas. Está na minha vontade de recomeçar e no medo de esquecer. É curioso como o amor, mesmo distante, continua vivo. Ele se adapta, muda de forma. Às vezes é saudade, outras é esperança. Há dias em que dói e há dias em que conforta. Mas ele sempre está lá, firme, silencioso, respirando dentro da gente, como uma chama que se recusa a apagar. Sinto falta das nossas conversas, dos planos que fazíamos sem perceber que o tempo era nosso maior inimigo. Sinto falta do jeito como o mundo parecia mais leve quando eu sabia que você estava do outro lado da linha. Hoje, o mundo continua o mesmo, mas eu já não sou. Fiquei com um pedaço seu em mim, e talvez você tenha levado um pouco de mim também. A vida seguiu, é verdade. Os dias se empilharam, e com eles vieram novas histórias, novos caminhos. Mas nenhum deles foi capaz de ocupar o espaço que você deixou. Porque o amor verdadeiro não compete, não se substitui. Ele apenas se guarda, como um livro que a gente já leu, mas nunca tem coragem de devolver à estante. E sabe o que é mais bonito?
Mesmo que o tempo mude tudo, mesmo que a distância insista em aumentar, o sentimento continua puro. Não é possessão, não é apego, é só amor. Um amor calmo, maduro, que aprendeu a viver em silêncio. Há dias em que a saudade pesa, outros em que ela se disfarça de paz. Mas em todos eles existe você. Você mora nas minhas memórias, nos meus sonhos, nos meus pensamentos distraídos. Mora no som da chuva, no cheiro da terra molhada, nas madrugadas em que o sono não vem. Mora nas palavras que escrevo e nos silêncios que guardo. E quando alguém pergunta se eu já esqueci, eu sorrio. Porque o que eles não entendem é que esquecer não é apagar. É apenas aprender a lembrar sem dor. E mesmo que a vida me leve para longe, mesmo que o destino nunca mais cruze nossos caminhos, você ainda vai morar em mim. Não por escolha, mas por destino. Porque há pessoas que a gente não escolhe esquecer. Elas ficam porque marcaram, porque ensinaram, porque foram abrigo em dias difíceis. Ficam porque fizeram parte de um tempo bonito que o coração insiste em preservar. E talvez, no fundo, você também saiba que nunca saiu daqui. Porque o amor, quando é verdadeiro, encontra maneiras de permanecer. Mesmo que o vento leve as palavras, mesmo que a distância separe os corpos, o sentimento continua. Invisível, mas presente. Silencioso, mas forte. Mesmo longe, ainda é você que mora em mim. E enquanto houver lembrança, haverá amor. Enquanto houver saudade, haverá você. Às vezes o coração fala mais alto que a distância. E no fundo, o que ele diz é simples, mas eterno. Você foi, é e sempre será uma parte bonita de mim. E assim, sigo o caminho, com o coração cheio de memórias e o olhar voltado para o horizonte. Sem pressa de esquecer, sem medo de lembrar. Apenas grata por ter vivido algo que, mesmo longe, ainda vive aqui dentro. Porque no fim das contas, o amor não acaba quando a distância chega. Ele apenas muda de endereço. E o seu, por mais longe que esteja, continua sendo aqui, dentro de mim.